Muito bem, estamos de volta com mais um Tema Livre aqui na Nova Era TV. E o meu abraço a você, meu amigo Alaís Cel. Marcel, a gente, em dias de hoje, acaba pensando demais, refletindo demais e sofrendo demais em função de tudo o que está acontecendo no Brasil, no mundo, enfim. Mas especialmente, claro, aqui no Brasil, toda essa discussão política entre oposição e situação, em que nós ficamos imaginando que futuro teremos daqui para frente, em razão de tanta sede de poder e outras questões que, às vezes, para comentar algo assim, a gente fica até com receio. Receio porque a gente sabe que muitas pessoas não concordam com as opiniões, mas de qualquer forma, se você olha de cima as coisas, não apenas com o coração, não por ideologia, mas sim pela razão, e você percebe que está tudo errado, que o Brasil está passando por uma fase extremamente difícil, assim como o mundo, em razão desta pandemia, e aí nós observamos uma guerra política sem fim, em que as pessoas acabam não raciocinando direito, falam um monte de bobagem, e até nesse quesito de falar alguma questão, alguma bobagem, eu observo que gente esclarecida, gente estudada, fica comentando coisas assim absurdas, né? Fazem colocações que realmente não têm sentido, tudo em função de um norte político. Logicamente, um presidente da República, no caso, por exemplo, Jair Bolsonaro, obviamente que ele não vai ter os seguidores em 100%, mas ele tem uma grande parte da população que acredita nele, que o apoia e tudo mais. E, respeitosamente, nós temos que ter uma valorização, ou seja, uma alternativa em pensar que a oposição, claro, tem os seus direitos de não querer e de sonhar também com o poder. Mas não é isso exatamente que eu quero me referir no programa de hoje, só para a gente concluir, não vou me estender muito nessa questão, é de que quando a gente ouve palavras, por exemplo, o cara é um genocida, tentam encontrar argumentos possíveis para imputar a culpa no presidente da República como se ele fosse realmente um genocida. O pior de tudo é que tem gente querendo culpar ele pela Covid no mundo inteiro. Então você ouve absurdos nesse sentido que não dá mais para entender. Mas tirando essa questão política, o sofrimento do mundo hoje não é mais apenas a questão da Covid. E na América Latina, você está observando os problemas que ocorrem na Venezuela, os problemas que estão acontecendo em Cuba, principalmente. Isso tudo nos enche de preocupação ao ver que pessoas aqui do Brasil apoiam esse tipo de iniciativa, apoiam esse tipo de conduta e, entre outros meios, né, de contribuição diante de tudo que está acontecendo. E o medo de que tudo isso também venha a acontecer no Brasil é bastante grande. Mas, enfim, tirando a questão política, nós estamos acompanhando neste momento a Covid dando talvez uma trégua, baixando essa terceira onda e nós um pouco mais tranquilos nesse sentido. Eu, graças a Deus, consegui fazer a minha segunda dose da minha AstraZeneca. Tenho, claro, que esperar mais alguns dias, que segundo o protocolo, para fazer realmente efeito, precisa aguardar mais alguns dias. E isso tudo nos conforta, nos enche de confiança de que teremos, daqui para frente, dias melhores. E torcer para que cada vez mais pessoas também procurem a vacina, uma vez que o que temos é isso, para tentar se defender da contaminação deste maldito vírus.
E a preocupação se estende àquelas pessoas que deixam de procurar a segunda dose da vacina. Somente em Santa Catarina, são cerca de 80 mil pessoas que hoje não estão buscando a segunda dose da vacina contra a Covid. E isso tudo, claro, traz um reflexo bastante grande, porque além de perder o efeito da primeira dose, não complementa com a segunda dose, tira a vacina de muitas outras pessoas que querem fazer a primeira e a segunda, e aí a gente não compreende ao todo por que algumas pessoas foram fazer a primeira dose e que, com certeza, cheias de esperança de buscar uma imunização e depois não vão buscar a segunda dose. Se acreditam aí em notícias falsas, em crendices, em conselhos mal dados, enfim, tudo isso pode levar a essas pessoas a não buscar a segunda dose. Então, como meio de comunicação, aqui na Nova Era TV, como formador de opinião, eu procuro dizer a você que tem a chance de ter a imunização completa, que não perca essa oportunidade por informações mal-vindas, mal-dadas, enfim, fake news, notícias falsas, e que você acaba, então, tendo esse receio de não fazer a segunda dose. Faz, procure se imunizar, porque eu não vejo também outra alternativa, e o mundo científico nos alerta, que não tem outra alternativa para escapar da Covid, e mesmo às vezes com vacina as pessoas ainda estão se contaminando. Por isso, o recado é para que a gente continue se protegendo de todas as formas, para que não tenha então este lamento futuro de ter se contaminado e assim por diante. Então são coisas que a gente observa. E falar em observação, duas cidades que eu hoje estou em trânsito, que é a cidade de Lages e a cidade de Chapecó, cada qual com o seu sistema de vacinação. Em Chapecó, por exemplo, é tudo feito através de agendamento, não há filas, não há aglomerações, não há espera. Você agendou no horário marcado, em alguns minutos você chega no ambiente de vacinação e logo recebe, então, a tua aplicação, a tua dose, sem correria, sem esperar praticamente nem 4 ou 5 minutos. E, na cidade de Lages, apenas um ponto de vacinação, que é o Parque Conta Dinheiro, né, no sistema drive-thru ou também a pé. E lá, as grandes filas se formam e as pessoas, às vezes, têm que esperar por uma ou duas horas, se não mais, para chegar até a sua vez de se vacinar. Eu não entendo por que que Lages não tem uma sistematização parecida. Obviamente, eu sei que para que você faça um controle ou um agendamento, é preciso ter um sistema em que o município acaba tendo que pagar, e esse pagamento não é tão barato, a gente sabe disso, mas, por outro lado, se investir nisso tudo, acaba dando um conforto à população muito grande através do agendamento. Mas, de qualquer maneira, as coisas estão acontecendo, bem ou mal, com fila ou sem fila. Lages está conseguindo vacinar até com níveis de recordes a cada dia. E as vacinas estão avançando, são mais de 50%, mais de 50% da cidade hoje já com a primeira dose e uma boa parte já com a segunda dose. E a gente espera, então, que as coisas melhorem ainda mais. Esta semana que passou, um novo decreto do governo do estado, com flexibilizações, está permitindo, então, que a gente retome algumas funções, algumas atividades, e que pode dar uma abertura bem maior, principalmente para os pequenos empreendedores de restaurantes, de bares e de outras, inúmeras outras atividades que poderão, então, retomar o rumo, não digo normal, mas pelo menos uma boa parte do tempo para que as coisas possam entrando nos eixos e as captações financeiras melhorem a vida de novo dessas pessoas, porque não está sendo fácil. Muitos fecharam as portas, outros estão à beira da falência, isso tudo a gente não quer. Então, esta flexibilização agora do governo do estado está chegando também nos municípios. Na cidade de Chapecó, o prefeito João Rodrigues
vai permitir que as pessoas que têm o alvará de funcionamento, principalmente donos de restaurantes e bares, que têm o alvará de funcionamento, dependendo do horário, 1, 2, 3 horas da madrugada, vão poder funcionar até esse horário. E também vai estar liberando para que os músicos possam fazer música ao vivo, né, esse tipo de entretenimento nesses bares e restaurantes, para até 5 pessoas no palco poderem trabalhar e tentar assim recuperar o seu espaço e a sua condição econômica diante desta pandemia que tem atrasado a vida de todos nós, tá bom? Este então é um primeiro recado neste nosso bloco 1 do nosso tema livre. Eu volto em seguidinha, em 2 minutos, com mais informações para você, falando de várias ações tomadas na cidade de Chapecó em 6 meses de governo do prefeito João Rodrigues. E você vai se surpreender com o que eu vou falar. Eu volto então daqui a pouco. Até já. Importante quanto reciclar é preciclar. Fale com outras pessoas da importância de se evitar o consumo excessivo de produtos. A escassez de recursos naturais e matéria-prima pode interferir daqui a alguns anos em nosso meio ambiente. Mensagem Transul, o seu transporte de todos os dias. A escola é um lugar onde a gente aprende a ler o mundo com os olhos do coração e da mente, aquela que a gente pode vir todos os dias e nunca sentir vontade de ir embora. Aprender brincando, se você é capaz de brincar, de cantar, você alcançou a liberdade. Na escola onde os professores e alunos compartilham o sucesso. Aprender brincando. Muito bem, meu amigo Céu, a segunda parte do nosso programa. Eu não poderia deixar de falar um pouquinho do que fizeram os nossos deputados e senadores nesta semana que passou, com a aprovação do fundo eleitoral em quase 6 bilhões de reais. 5,7 bilhões, para ser mais exato. O valor de 2 bilhões, que já é uma extravagância, parece-me que não é mais suficiente na cabeça desses deputados, desses senadores. A maioria, então, aprovou este aumento exorbitante, pulando de 2 para 5,7 bilhões para custear os seus interesses políticos a partir, então, do ano que vem, quando teremos eleições federais e estaduais. Um valor muito maior que o orçamento, inclusive, de ministérios. Para você ter uma ideia, só o Ministério de Infraestrutura tem 1,7 bilhão para investir em todo o território nacional, mas os deputados e os senadores acharam que esses 2 bilhões não eram mais suficientes e, no meio da votação,
da Lei de Diretrizes Orçamentárias, a LDO, né, que realmente precisa ter este orçamento previsto para o ano de 2022, mas embutiram, então, este fundão e muitos deputados acabaram votando e hoje estão aí tentando se justificar, dizendo que eles não queriam votar o fundão e sim a LDO, mas como já estava inclusa no meio do projeto da Lei de Diretrizes Orçamentárias nesta LDO, acabaram votando tudo junto, aprovaram o fundão e aprovaram a própria lei orçamentária para 2022. E agora? Agora, talvez, o presidente da República possa vetar, mas depois os deputados e senadores também podem derrubar o veto, então não adiantaria em nada ele vetar isso. E, claro, a chiadeira em todo o Brasil é bastante grande. A indignação da população e de várias correntes empresariais e industriais, e a gente recebeu nos nossos e-mails inúmeras notas de repúdio pela aprovação deste novo fundão pelos deputados federais e pelos senadores. Uma vergonha. Alguns, a gente sabe, aqui na Serra Catarinense, a deputada Carmen Zanotto foi contra, não votou a favor, entre outros deputados de Santa Catarina, se não me engano, apenas 5 ou 6 dos 19 que formam a bancada catarinense, envolvendo aí a Câmara dos Deputados e também o Senado. É um verdadeiro deboche. Não é nem um tapa na cara, é um soco no meio do nariz, quebrando basicamente todo o rosto da população brasileira quando esses deputados fazem esse tipo de afronta, justamente neste momento em que nós estamos vivendo uma pandemia, e vale lembrar que nenhum desses deputados abriu mão dos seus recursos, muito menos toda a Câmara ou o Senado, abriu mão de sequer um centavinho para contrapor e ajudar a população brasileira no combate à pandemia, ajudar o governo ou ajudar o seu eleitor. Não abriram mão de nenhum recurso para realmente ajudar neste combate da pandemia. E agora nos afrontam com mais este aumento do fundão. Isso dá a entender de que, como não estão conseguindo tirar dinheiro do governo federal, porque não tem, a teta secou, né? A torneirinha está fechada, eles inventaram então este fundão que lhe dará talvez uma espécie de compensação financeira pelo fato de o governo federal não estar abrindo torneiras para os senhores deputados e nem aos senadores, né? Através de barganhas, entre outros artifícios que a gente sabe que há muitos e muitos anos isso aconteceu, acontecia, né? E que este ano praticamente não está, neste governo, não está acontecendo. Então, dá para se entender que faz parte, né, de uma compensação para que um rateio um pouquinho mais gordo, já que o governo federal travou todos os recursos, basicamente, na fase dessa maneira, né, esdrúxula e indireta que vocês acabam pedindo recursos para uma forma de compensação. Então, diante disso, nós estamos morrendo de vergonha diante dessa situação. Mas está bem, vamos aguardar para ver o que acontece, se vai haver veto ou não. Eu falei do prefeito João Rodrigues, e nesta última sexta-feira, dia 16 de julho, numa coletiva imprensa, ele fez um resumo dos seus 6 meses de mandato, de gestão, e revelou grandes investimentos, grandes projetos futuros para a cidade de Chapecó. De cara, quero contar para vocês o maior fato, o maior relato de parte do prefeito, de que Chapecó está galgando agora a 4ª posição no ranking econômico do estado de Santa Catarina, né? Subiu do 6º para o 4º lugar. E isso quer dizer que ultrapassou cidades como Florianópolis, está atrás apenas de Joinville, Itajaí e de Blumenau. E olha que os números deste ano de 2021 ainda não foram computados, o que pode levar no ano que vem Chapecó subir mais uma posição no ranking econômico da cidade, aliás, do estado de Santa Catarina. Isso quer dizer que é uma cidade que está em pleno desenvolvimento,
e é, sem dúvida, a que mais está crescendo no estado de Santa Catarina. Para vocês terem ideia, um outro dado importantíssimo é de que somente na liberação de obras físicas de parte dos investidores privados aqui do município de Chapecó, eu estou falando da cidade de Chapecó, há a liberação de mais de 1 milhão de metros quadrados de construção na cidade de Chapecó. Isso, se for analisar, no ano de 2020, a liberação foi de um pouco mais de 250 mil metros quadrados para obras edificadas na cidade de Chapecó. 250% de aumento, portanto, em apenas 6 meses de gestão, sem contar outros projetos grandiosos da cidade. Um deles é o asfaltamento de 100% do perímetro urbano da cidade e 100% também das áreas um pouco mais afastadas, como diz o prefeito, as áreas menos favorecidas, as áreas mais pobres. Ou seja, ninguém ficará mais sem asfalto e que resida dentro do perímetro urbano da cidade de Chapecó vai ficar, então, sem asfalto. E outro ponto mais importante ainda, a partir disso já vai começar um trabalho de asfaltamento, de pavimentação das zonas rurais da cidade de Chapecó. Este é um avanço extremamente interessante que nós vamos acompanhar de perto. Claro, tem outros projetos na área da saúde, na área da educação. Só na educação serão 40 milhões a serem investidos na construção e reforma de todas as escolas municipais. Fará investimento também no campo da saúde com a construção e término de obras de unidades básicas de saúde, centros de referência, né? Entre outras questões em que ele quer trabalhar, como a construção de parques dentro da cidade, parques esses para lazer e tudo mais, além da revitalização dos outros que já existem. Enfim, Chapecó está numa situação extremamente privilegiada, não só no campo econômico, mas também no campo da saúde, uma vez que a implantação de todo um trabalho de controle da Covid está sendo executado nesta cidade. E que merece, sim, a atenção dos demais prefeitos, não só de Santa Catarina, mas também de todo o restante do Brasil, que precisam observar mais o que está acontecendo na cidade de Chapecó. Sem dúvida, é uma cidade de grande futuro e não tenho também dúvidas de que dentro de mais 15 ou 20 anos estará hoje dominando talvez como a primeira do ranking econômico do estado de Santa Catarina. Vale realmente a pena você estudar e entender o que está acontecendo. Outro dado rapidamente para a gente encerrar é o fato de que mais de 4 mil postos de trabalho foram abertos neste ano de 2021 e existem mais de 1000 vagas em aberto. Só não trabalha na cidade de Chapecó quem não quer. Tá aí, teria muito mais a contar para vocês, mas em outra oportunidade a gente vai então revelando esses assuntos deste município que está crescendo de forma disparada e com um controle de gestão bastante acelerado e que eu chamo a atenção dos demais prefeitos de Santa Catarina para que observem e entendam exatamente o que João Rodrigues está fazendo pela cidade de Chapecó. É de causar inveja para muitos outros gestores, com certeza. Assim, a gente encerra nosso programa de hoje, prometendo voltar, se Deus quiser, na próxima semana com mais uma edição. Abraço, céu, abraço a todos.